são 10.000 pés, preparar para o pouso, Tudo. Sua atenção, por favor, pousaremos em alguns instantes para garantir a sua segurança de outros passageiros. Retorne sua poltrona à posição vertical. Trave sua mesa e ativere o cinto de segurança até que o sinal se apague. Também pedimos que desligue e guarde seus computadores. Dispositivos pequenos devem ser segurados ou guardados no bolso à sua frente. Obrigado. Ladies and gentlemen, we will ensure to ensure your safety and the other passengers. Please return to your seat in the right position. Secure at your tray table. Fasten your seatbelt. If you have a computer, you must have been off and stored them. All device must be held or stored in a box in front of you. Thank you.
Então estamos próximos ao clube.
Obrigado por escolher voar com a Latam. Para a sua segurança, pedimos que permaneçam sentados até que o aviso de atar sim seja apagado e a sua fileira seja chamada para o desembarque. Abram com cuidado os compartimentos superiores, pois as bagagens podem ter se movimentado durante o voo. Para a sua segurança e dos demais passageiros, tenham cuidado ao retirar sua bagagem utilizando as duas mãos. Ao desembarcar, certifiquem-se de levar todos os seus artigos pessoais e de não deixar máscaras de proteção ou luvas dentro da aeronave. A partir de agora, já é permitido usar equipamentos eletrônicos. Seus voos viram pontos e mais benefícios com o programa de fidelidade Latam Pass. Para ter ainda mais vantagens, conheça o Latam Pass e Talcard, um cartão de crédito feito para quem ama viajar e aproveitar benefícios exclusivos. Baixe o app Latam Pass e saiba mais. Você pode planejar suas próximas férias do começo ao fim com a Latam Travel, escolher seu pacote, hotel, carro e muito mais, sempre acumulando milhas. Esperamos tê-los a bordo na próxima viagem. Pedimos que evitem aglomerações no corredor e não se esqueçam de que é obrigatório o uso de máscara cobrindo o nariz e a boca. Essa tripulação deseja a todos uma boa noite.